Vamos ver, tô com o microfone de volta, cara, morreu o computador, travou tudo. Simplesmente o Windows, ele não só travou, como o Windows rebootou sozinho. Aí é total, nossa, cara. Mas tá de volta, vamos continuar. A gente tava na parte do glitch, né? Peço desculpas aí, galera. Can we kill? Let's kill the lights. Let's see what happens. E pior que perdi o sorteio. Perdi o link do sorteio. Hoje eu não vou conseguir fazer o sorteio de Bitcoin. Não de o da Ledger tá ok, mas o do Bitcoin foi pro espaço. Eu perdi o link. How about this one? Still there. Wireless mic? Yeah, let's. I mean, it could still glitch. Ah, deixa eu pôr aqui. Cadê a legenda, né? Nossa, cara, que F. None of this should matter because it was all plugged in before, but to be safe. Still there. No, let me turn off the robot lights. Okay, hold that there. I'm gonna power everything back on. Estamos operacionais. Estamos operacionais. Yeah, it's still there. It's that same repeating with that glitching. Well, I have a ground here that's shared, but I'm thinking like. That might be... Don't tell anyone. Don't forget your ground clip, kids. That's like problema da energia lá, o cara tinha esquecido de colocar o terra, cara. Ele tinha esquecido de conectar o terra na parada. We were seeing the spikes because the ground wasn't connected, but the chip was still seeing the right thing all the time. But now it's set. Our signal looks way better. This thing looks like it's. Happily glitching. And now we wait. Now we wait. Yeah. Oh, pizza's here. Nice. The fuel of hackers. It's good. The fuel of hackers. Eu não sei o que esse cara tá falando não, mano. Desde quando esse cara hacker gosta de pizza, mano? Ela aí rebuta. E liga de novo. E fica mexendo na energia. Aí rebuta de novo. É, o Rodrigo recebe a posse de gasolina, né, do bloco. If I start acting erratically and lunging at the circuitry, throw me to the ground. There's like nothing to do. There's literally nothing to do. Tem que ficar esperando, cara. Tem que ficar esperando. Já a pessoa se queima? É. Fica esperando. Come on. This is torture. Hack the planet. Oh! Não, mandou. Hack the planet. Oh, yeah, it's new. Yes. I'm like, this is torture. Hack the planet. Oh, that's awesome. Oh, my God. OMG. Like they say on the internet. Okay, so that was... 3 hours and 19 minutes. Which foi só 3 horas e 19. Oh my god. Ontem eu fiquei 6 horas esperando o nó de cred sincronizar, cara. Olhando pro negócio. That's gonna keep the contents in memory. So when we find out. I'm already shaking. All right, I gotta move. I'm too excited. This is the literal money shot. Yeah. Right? Like this is the money shot. Okay, so we glitched it.
Então o que o cara fez, ele conseguiu fazer o glitch, né? Então o glitch rolou, conseguiu entrar no dispositivo. Aí ele vai fazer download da memória, e aí vai examinar a memória. Okay, we've successfully copied the RAM out of the device. Now we can run strings and look at that file which has been sucked off of this device. So we're done with this hardware. If the contents are in the RAM, we have it on my computer right now. I'm so nervous right now, you don't even understand. I don't know if you can see, like, sweaty palms. Sweaty palms. All right, okay, ready? 3, 2, 1. Ta-da! Yeah, buddy! Woo! 1, 2, 5, 1, 4. We did it! That's how you hack a wallet. All e cara, presta atenção. Deixa eu voltar aqui, ó. Aparentemente trouxe não só o PIN, como a Trezor colocava na memória também, a seed, que ele teve o cuidado de apagar. Embaçar, botar um blur aí, tá? Essa, com toda certeza, pela disposição das palavras e tamanho das palavras, é a seed do cara. Que, inclusive, já existem sistemas que você pega esse texto com blur e você recupera. Porque aí tá fácil, agora é fácil. Pegar, inclusive, do blur e recuperar a chave privada tá rapidinho. Embora a última lá esteja cortada, né? Mas como falta um pouquinho aí, não tá inteira, se tivesse mostrado, traria seed. Mas por faltarem poucas palavras, você poderia fazer um brute force para descobrir as palavras do meio, já que o restante você tem, tá? Então, transformar esse texto com blur e recuperar a seed a partir daí já não é tão difícil, muito embora ele tenha aí colocado um blur no texto, tá? Você elimina no meio você faz um brute force, é muito menos combinação pra você ficar testando, né? Mas tá aí. We did it! That's how you hack a wallet. All that pain and suffering. Oh, that actually reminds me. Can you pay me now? Yeah, that's awesome. Oh my god. It was like that pause between clicking that command and seeing it come up is like... Oh, I'm gonna get that. Oh yeah, 3 theta. Look at that. Lembrando que a partir da 1.6.1 eles alteraram, né? A Trezor alterou aí. E talvez essas informações não estejam mais na memória. I have something to tell you. I know. You texted mommy that it worked. How do you know it worked? Isn't that awesome? Yay! Thanks for the support. Ah, ele e os moleque lá, né? Vamos saber que ia funcionar. Pô, meu pai tá trabalhando nisso há 3 meses dentro de casa, enfurnado lá. It's cool that my dad's a hacker. Thanks, that was cool. I was sort of skeptical about it, especially when he told me how much money there was in it. I was like, that's really risky. Well, I knew he was going to do it, so I wasn't as excited and shocked as I thought I'd be. I mean, I was happy, very happy for him and everybody, but I... Eles têm um chibinha. A surprise. This is what he needed. I've been telling him for years that he needed something other than teaching. He needed to do something else. And I always say, like, you have this skill set, so why are you not using it to the fullest potential? So this helped him realize his strengths and his gifts. Been a pleasure. Yeah, it has been. That was emotionally draining. About a year, probably a little bit less, we thought, at least I thought, that we were never gonna see this money again. The coins were gone forever. Now we just went on this emotional roller coaster that's come to an end. Man, that was f-ing crazy. This project was a perfect example of what hardware hacking is all about. The trials and the errors and the failures and the successes, and having it all culminate in this final attack where we could extract the recovery seed from a protected microcontroller. One thing that Trezor does really well is they keep track of all of the security vulnerabilities that people have found and reported to them. We don't see that a lot in the hardware space. The fact that Trezor has a website where they publish all of that information, acknowledge at their problems and fix them, is something that really should be applauded. What we did with this hardware wallet is only just the beginning.
There are so many people out there with challenges, whether other people have forgotten their passwords. E o cara vai continuar trabalhando nisso, né? E vem, tem mais, se ele fez esse hack, haverão outros, né? Não só na Trezor, como na própria Ledger. Mas isso já foi corrigido, tá? Isso que ele tá fazendo aí já foi corrigido nas outras versões. E é isso. E aí encerra o vídeo de hoje, né? Bacana esse vídeo, né? Muito bacana. É, deixa eu só subir aqui. Pera aí. Vamos ver se eu consigo subir aqui em tempo real aqui o translator. Será que funciona? Funciona, já tá funcionando já o tradutor. Tinha caído, né? Também tô sem música aqui, agora vai sem música, não vai mais para trás colocar música aqui até o final da live. Só 10 minutos de live rendeu hoje, né? Galera, eu peço desculpas aí pela queda nos sistemas. O computador simplesmente rebootou, deu tela azul. Eu nunca tinha visto tela azul nesse computador. Mas deu tela azul hoje. É, foi assustador, assustador, mas deu tudo certo. E eu dei sorte de conseguir botar a live de pé de volta, né? Botar a live de pé de volta, porque, nossa... Só que eu tô com uma questãozinha aqui, né? Eu vou tratar só de mais um assunto, porque eu vou mexer no computador agora ver o que aconteceu. É, eu acho que eu perdi o meu sorteio da... Não, cara, consegui recuperar. Oh, achei que eu tinha perdido o sorteio. Nossa, não perdi. Perdi? Não perdi. Deixa eu fazer um negócio aqui. Acho que eu não perdi o sorteio. Não perdi o sorteio. Não perdi o sorteio. Consegui achar o sorteio aqui. Ufa, ufa, voltou. Ah, maravilha. Que maravilha. Vamos tentar aqui em tempo real. Então, já que as coisas estão voltando, vamos tentar duas coisas. Duas coisas. Não sei se vai funcionar. Não sei se vai funcionar. Primeira coisa. Som. Áudio, teste, quando eu falo, o som vai embora, foi. Consegui trazer de volta a minha música também. Estamos operacionais. Estamos operacionais. Espero que não caia de novo. Oh, mas muito god esse vídeo, né? Muito god esse vídeo, muito bom. Porque é assim que faz mesmo, cara. Os caras é teste e fica lá e mexe numa coisinha, lê uma coisinha, identifica pra você saber onde você vai glitchar lá e fazer... E fazer a injeção, né? Que no caso de programas, muitas vezes você injeta código numa área da memória pra ou bypassar ou pra fazer que o sistema tenha um comportamento diferente do esperado. No caso dele, que é especialista em hardware, ele faz isso com voltagem. Ele faz isso com voltagem, com energia elétrica. Né? Marco Bruno, salve, salve meu caro, bem-vindo aí. E aí, fazendo esse glitch com energia elétrica no momento certo, na posição certa, onde ele imaginaria que o conteúdo estaria na memória, e tava, ele conseguiu acertar o momento certo, capturou o conteúdo da memória, leu, e tava lá o PIN, inclusive a cópia da SID. Da SID, tá? Na Ledger, a cópia da SID não estaria disponível. Por quê? Porque a Ledger... Qual a diferença aqui? A Ledger, ela tem uma... Ela tem uma... Ele tem dois chips, dois microcontroladores. Um só para cuidar da chave privada e outro para cuidar da comunicação com o USB. Isso é uma característica de design, tá? Então, mesmo o debugger não consegue acessar a área de memória onde está a SID da Ledger. Tem uma diferença aí, tá? A Ledger não conseguiria fazer esse tipo de coisa. Mas a Trezor deu por causa dessa versão aí. Que legal, né? Eu adorei esse vídeo. Que da hora. Dando continuidade aqui, indo aqui para os finalmente, né? Para os finalmente. Vocês lembram do David Shawn?
que a gente falou outro dia. Eita, peraí, que... Quando quebra, quebra tudo, né? Vamos trazer de volta aqui, ó. Vocês lembram do David Sean que a gente viu lá da XX Network? Né? A gente falou dela outro dia. Ele desenvolveu um messenger baseado em blockchain, descentralizado, é um messenger descentralizado, criptografado. E aí a parte mais interessante, ela seria resistente à computação quântica. Tá? Esse novo app que ele tá lançando, esse novo app que ele tá lançando, tá aqui no site deles, tá? da XX Network. Tá aí o link na tela para vocês. E esse app é o Messenger, você vai encontrar ele aqui em Tech e Messenger, tá? XX Messenger já tá disponível para Android, para iOS. E ele é interessante, eu instalei o app e, cara, só dá para instalar um app em cada dispositivo, né? Você não consegue reutilizar o meu usuário em um dispositivo diferente. Tá com vários bugs, tá? Tá com vários bugs. Por exemplo, fui cadastrar o celular para tentar fazer uma recuperação. O celular, desculpa, o e-mail para tentar fazer uma recuperação. Quando eu fui colocar o PIN para confirmar o e-mail, ele não conseguiu confirmar. E quando eu tentei de novo, ele falou que o e-mail já estava cadastrado. Então, internamente, ele guardou o e-mail, mas não consegui vincular o e-mail à minha conta. Então é F-E-mail, né? Tem os erros. Mas dá pra você usar o app sem e-mail nenhum. Dá pra usar o app sem e-mail nenhum. Você, tipo, ignora colocar e-mail, colocar número de telefone. E aí é só o app pra você trocar ideia. Bacana a ideia desse messenger descentralizado e criptografado, né? E você pode, por exemplo, rodar um nó dessa rede, é um blockchain. É um... Cara, vai usar o blockchain da XX. E você pode, inclusive a stake e tal. Eu achei legal o projeto. Esse projeto é muito bacana. E é o David Sean, que é um criptógrafo antigo. Não, criptógrafo antigo. Aí, vamos ver. Vamos acompanhar o messenger dele aí. Parece muito bacana esse messenger. Eu adorei, cara. Ele é bonitinho. Tá? Tá na loja aí do Android. Aí ele é desse jeitinho aqui pra você ver, tá? Ele é desse jeitinho aqui. Só pra você não baixar o app errado, porque já tem outros XX apps aí na loja. Pra você não baixar o errado. Tá? Cuidado aí. Cuidado, sabe como funciona, né? E quem mais lançou Messenger? O EtherScan. O EtherScan tá lançando um Messenger baseado no Ethereum, né? Então os caras estão fazendo aí o chamado o BlockScan Chat, que os caras estão lançando aí. Então teremos um chat na EtherScan. Tá aqui, é o BlockScan Chat. É, baixei, né? Então são só 2x, tá? Se você for baixar, presta atenção, que são 2x's. Não é um Messenger com 3x vai, é outra coisa. É pra outro horário, né? Tá muito cedo. É outra coisa. Mas é o XX, são 2x's. 2x's apenas. Então tá aí o link do BlockScan Chat, que você vai fazer conectando a sua wallet, tá? E é um messenger wallet para wallet. Interessante, né? Interessante. Dois messengers para vocês aí. Um que é baseado num blockchain focado para ele. E um outro aí que é... Você pode usar sua MetaMask para se conectar. E aí é um chat wallet a wallet. E você loga com Ethereum aí. Interessante também, bacana.
Novidades, OpenSea, indo mesmo para os finalmente, OpenSea está adicionando Solana. Você poderá se logar na OpenSea com a Phantom Wallet e ver os seus NFTs da Solana no OpenSea também. Cara, OpenSea ontem me deu uma canseira. Mas me deu uma canseira. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Não, não tô com outro. Olha só. Fiz... Opa. Nossa, deu uma porrada no microfone. Fiz a distribuição daqueles NFTs do... de 2021. Chequem as suas wallets. Tá? Chequem as suas wallets. Então, fiz a distribuição. Vamos ver o... Deixa eu só abrir o Firefox aqui. Ele tá numa outra tela. Vamos lá, ó. Tá aqui, ó. Galeria do bloco. Então, o NFT foi distribuído para 40, 80 wallets. 40. Eu leio 80, falo 40. Não sei que meu cérebro tá funcionando pela metade hoje, né? Vai ver, é isso. Eu tô meia fase hoje, né? Eu que tô funcionando meia fase. O cara, eu tô com glitch aqui, ó. Tô com glitch de voltagem. Eu que tomei a fase. Então, resolvi. Sabe como eu resolvi? Sabe como eu resolvi? Não conseguia congelar os metadados de jeito nenhum. Até que, numa das tentativas, ele pediu não para assinar uma mensagem, mas ele pediu para eu fazer uma transação na Polygon. Aí isso me levou à seguinte ideia. Porque ela me cobrou, ela não cobrava. Ela me cobrou. A OpenSea, eles estão fazendo alterações de infraestrutura. Essa coisa do não pagar, talvez eles tenham nós onde isso está desativado. Talvez eles tenham máquinas no cluster deles, por atrás do balancer, que isso esteja desativado. E de tanto tentar ontem, uma hora eu consegui congelar. Quando eu consegui congelar os metadados, eu falei, beleza, vou começar a distribuição. Mas eu sempre, para fazer a distribuição, eu faço 5 primeiro, para garantir, né? Aí eu pego, mando 5 NFTs para uma wallet, testo a distribuição dela, funcionou o sistema, tá tudo de pé funcionando. Aí eu mando o restante dos NFTs pra wallet e faço a distribuição do resto, porque eu fiz um script pra poder distribuir. Né? Dá até pra ver o que aconteceu aqui, ó. Então eu peguei e fiz. Vai, dá pra ver? Dá pra ver, pô. Tem que dar pra ver. Tá aqui. Aqui, ó. Então o que que eu fiz? Essa wallet F5DD é a wallet que eu faço a distribuição. Então criei, assinei, mandei pra minha wallet, aí eu transferi pra F5DD, que é o meu sisteminha para distribuir. E distribuir 5. Né? 1, 2, 3, 4, 5. Distribuir as 5 primeiras. Beleza. Aí fui distribuir as 5 primeiras. Falei, agora vou mandar o resto. Aí começou a dar pau na OpenSea de novo. A OpenSea falava, tenta mais tarde, tenta mais tarde. Tentei várias vezes. Várias vezes. Aí eu peguei uma outra wallet e falei, deixa eu mandar um pra outra wallet porque eu estou com uma suspeita. Eu acho que depois de tanto hack que a OpenSea tomou recentemente, eles devem ter feito o seguinte: se você mandou um NFT pra uma wallet, você não consegue mandar NFT pra essa wallet de novo. Deve ter um cooldown. Os caras me bloquearam, meteram um timeout pra mim. Aí eu fiz um teste e mandei pra essa outra wallet. E foi. E tentei mandar pra wallet inicial de novo. Não ia. Tentei mandar pra essa wallet de novo. Não foi. Ou seja, continua em modo gambiarra. Eu comprovei dessa maneira que eles estão colocando pra tentar segurar as transferências de tokens para uma só wallet, os caras estão puseram um cooldown, um timeout, puseram alguma coisa interna lá para não deixar você fazer. Então, primeira coisa, tá bloqueado. É gambiarra. Colcha de retalhos.
Colcha de retalhos. Aí o que eu fiz? Eu falei, mano, tô cansado. Aí a Miriam falou, não, testa amanhã. Eu falei, olha, imagina, amanhã cedo, com tanta coisa pra fazer. Aí eu volto pra OpenSea, vou perder mais horas na OpenSea pra fazer a transferência. Pode dar errado. O que que eu fiz? Falei, quer saber? Vou pagar o fee e vou fazer sozinho, direto no blockchain. Aí eu fiz o seguinte. Vou mostrar pra vocês o que que eu fiz. Vim no smart contract, porque o que eu queria fazer era só transferir o restante dos NFTs para o wallet de distribuição. Como que você resolve o problema da OpenSea? A Miriam escreveu, a solução tá aí. Não use a OpenSea. Né? Aí o que eu fiz? Vim no smart contract. Mostrar para vocês o processo aqui. Vim no smart contract. Vim aqui no contrato. Escrever no contrato. Né? Aí tem uma função aqui que chama Safe Transfer From. Embora a função seja Safe Transfer From, eu queria transferir para alguém, mas é esse o nome da transação. Então o que eu fiz? Botei o From, o meu endereço. Botei o To, o endereço da minha wallet de distribuição, que é aquele do meu robozinho lá que eu criei, que eu falei para vocês. O ID é o ID do token. É o ID do token que eu quero transferir. Esse é o ID do token. Quantidade. Eram 73 tokens. Quantidade lá, 73. Data. Se você não colocar o data, ele vai dar erro. Então tem que ter um data. O que você coloca no data? Zero. Coloca zero que passa, tá? Coloca zero que passa. Quando você dá o write, aí ele abre a MetaMask e faz a transação. Aí eu consegui tirar da OpenSea para o wallet de distribuição. Fui lá abrir meu script e transferi com sucesso para todos os donos, para todo mundo que tinha NFT do bloco em 2021. Então chequem as suas wallets, vocês têm um NFT novo lá, em comemoração, todo mundo que tinha um NFT. Ai, Túlio, aí tu transfere, Túlio. Aí se foi pra wallet antiga, eu mandei pras wallets que eu recuperei, eu peguei todas as wallets que tem NFTs do bloco. Tá? Todas as wallets que tem NFT do bloco. Atualmente. Então, são esses caras. Checa lá. Teve um drop de NFT novo pra vocês aí. De lembrança. Pra quem tinha NFT do bloco de lembrancinha em 2021. Tá? Airdrop de NFT diretamente nas suas wallets aí. Agora a gente vai começar as distribuições, criações dos NFTs novos a partir de 2022. E aí é outra história. Então, depois de 22 dias... mais de 22 dias, estamos no dia 26, desde a passagem do ano que eu tô tentando fazer essa distribuição e não conseguia por causa do OpenSea. Eu abri chamado no suporte, depois de 20 dias eles disseram que tava escalando o chamado no suporte pro level 2, né, pro segundo nível. Não tive resposta. Tentei por tudo fazer, não deu certo? Fui lá e fiz no blockchain. Tá? Jouzeira, todas as transferências... todas... vamos criar um contrato direto na chain? Vamos sim, Bruno Mello. Eu vou fazer ainda, tá? Eu vou fazer. Eu não fiz porque aqui foi demonstração de como lidar com a... como lidar com a OpenSea. Já está on chain. O contrato está on chain. O contrato tá on-chain. A gente pode... eu interajo direto com o contrato. Tá? Você pode interagir direto com o contrato. O contrato tá on-chain. O problema é essa interface do front do OpenSea que tá toda bugada. Então, se a interface não queria, a gente foi direto no blockchain e fez. Tá? A pergunta do Jouzeira. Por que que vai pro Hidden? Ele vai pro Hidden, Jouzeira,
Porque qualquer pessoa pode mandar um NFT para sua wallet. Só que a gente viu aqui o lançamento da Budweiser, quando a Budweiser resolveu comprar um NFT. Aí a galera pegou a wallet da Budweiser e começou a mandar um monte de foguetão do Bezos para a wallet da Budweiser. E a gente viu aqui online, eu fui abrir a wallet da Budweiser e tinha de foguetão do Bezos a tudo que você imaginar. Tudo que você imaginar. Tudo. Tava um desastre. Aí a OpenSea colocou uma funcionalidade que é só no front. É só no front, porque ela tá na sua wallet. Mas o front não mostra o NFT se você não tirar do hidden. É eufemismo. É eufemismo. Né? Foguetão do Bezos é um modo, né? O horário não permite, temos jovens assistindo, né? Né? Temos jovens assistindo. É, de vampetaço pra baixo, cara. Na wallet da Budweiser, foi um show de horror. Eu abri aqui na live, é um show de horror. A galera tava até falando que ia tomar ban. Eu podia tomar ban por causa do conteúdo inapropriado para o horário aqui na live, né? Então eles implementaram essa aba hidden. E aí você tira da aba hidden, né? O que você quiser mostrar, você tira da aba hidden, né? É, NFT not safe for work. Esse mesmo. Como que tira do hidden? Tem três bolinhas lá, clica no botãozinho e aí você tira do hidden. Tá? Tem um botão, três bolinhas lá no menu. Três bolinhas no NFT, e aí você tira do hidden. Aí ele cai na sua galeria. Aí fica exposta na galeria. Aí, beleza. Né? Mas aí você escolhe. Você escolhe o que você quer botar na sua galeria. Ou tirar. Aí é por conta da né? Mas ele tá na wallet. Tá na wallet. Na wallet vai tá. Mas aí você escolhe o que você quer mostrar no OpenSea ou não. Tá? Então tá aí, tá, o drop foi feito, consegui, foi no modo peão, foi direto no smart contract, mas tá funcionando, deu certo. Mas só veio a ideia de fazer direto no blockchain, porque eu só viajei também, eu podia ter feito isso no começo do mês, né? Porque eu tava esperando, bom, primeiro que eu tava esperando a resposta do suporte. Então, F suporte da OpenSea, esqueçam o suporte da OpenSea. Tá? Aí eu, quando deu erro na plataforma e ela me cobrou uma transação, eu falei, pô, é mesmo, cara, vou ficar aqui esquentando a cabeça e tentar fazer pela plataforma dos caras? A plataforma não quer fazer? É um NFT de verdade, tá com o metadado congelado, tá em PFS, tá tudo certo? Faço eu direto no smart contract. Aí fiz direto no smart contract e beleza, né? E aí deu tudo certo. A Kim mandou um tanto de NFT de Shiba pro Ed. O que tá no hidden eu não mostro pra ninguém, né? O que tá no hidden eu não mostro pra ninguém. O NFT da quinta hardware wallet sorteado não apareceu na minha wallet. Eu vou olhar, Luiz. Eu vou olhar se eu não mandei, se eu vacilei. Não sei. Devia ter mandado. Eu acho que eu mandei. Não mandei? Se eu não mandei, desculpa, tem que... É só olhar aí na galeria do bloco. Se eu não mandei, a culpa é minha. Mesmo. Mas eu vou mandar. Agora que tá resolvido... Eu acho que eu passei o mês inteiro tretando aqui com a OpenSea. E eu não transferi nenhum NFT esse ano ainda. É a primeira transferência, o primeiro drop que eu consigo fazer foi esse. Então, se eu não fiz, provavelmente porque deu erro... Aí eu vou fazer, agora eu vou fazer todos que estão pendentes, tá? Tá aqui, não tá? Aqui, ó. Não dropei não, Luiz. Eu vou dropar, tá? Eu vou fazer direto pelo smart contract. Aí eu dropo direto pelo smart contract. Tá, aí pode ficar tranquilo. Agora que eu deixei de vacilar, eu faço pelo smart contract.
Isso vê a diferença do protocolo 1.155.721. É legal, viu, Bruno Mello? Eu particularmente, prefiro mil vezes o 1.155, 1.155, porque ele é mais flexível. Você pode emitir um NFT só se você quiser. Só que se você quiser, você pode emitir uma série. Então eu acho que ele é mais versátil do que o 721. Porque no 1155 você pode emitir um ou mais, se for uma série, né? Então você na hora da emissão você cria e faz do jeito que você quiser. O 721 é o primeiro protocolo que foi criado, né? Ele foi melhorando. Então eu acho que o 1155 é mais moderno nesse sentido. Tá? Então é isso, mas eu vou... Agora que eu consegui me resolver com a OpenSea, agora que eu me resolvi, agora eu vou conseguir mandar os NFTs que estão pendentes pra mandar. Vou mandar. E a gente começa de novo com os sorteios de NFTs, com as coisas, os drops e tudo. Tá? Eu tava preocupado, porque eu não tava conseguindo fazer, não tinha resposta dos caras, mas agora eu vou fazer. Por que o pessoal usa mais a rede do Ethereum pra mintar e não aproveita as taxas da Polygon? Thales, a resposta é simples. Eu falei disso aqui ontem. A galera acha que o Ethereum é uma rede premium. É sério. A galera que tá milionária lá não se importa de pagar $100 por transferência de NFT. Por mintada de NFT. Eles não se importam. E estão espalhando por aí. Eles acham a graça de falar: o Ethereum é rede premium. Se você vê um NFT no Ethereum, esse NFT é premium. Ele é especial, porque a pessoa... porque tá usando a rede principal e tal. É só isso. Juro pra vocês. O galera... Eu falei aqui. A galera tá empurrando essa narrativa no Twitter. O que é uma baita de uma besteira. Pensando em algo sofisticado. Nada de sofisticado. É pura ostentação. Pura ostentação, cara. E é o que a galera acha de verdade, cara. Juro pra vocês. Eu acho que é babaquice. Eu acho que é babaquice. Tá? É besteira. É premium porque o Ethereum não fez o trabalho certo. É premium porque a galera tá toda se movendo do Ethereum pras outras redes. Né? Cara. É dose. Bom, galera, ó. Então, resolvida essa questãozinha. Vamos lá pro sorteio. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou tocar, ó. Hoje o sorteio, ele vai ser feito através de QR Code. Um QR Code que eu vou pôr na tela, tá? Só que eu não salvei aquele QR Code, não vou colocar o QR Code aí nessa tela aqui. Eu vou colocar lá na tela do Gift. Quem pistolar primeiro o QR Code lá vai pegar, tá? Mas é o QR Code. Então, o que você vai fazer agora neste momento? Neste momento, você que está assistindo o Morning Crypto, você vai abrir a sua Wallet Lightning. Pô, Ed, mas qual Wallet Lightning que eu posso usar? Você pode usar a Blue Wallet, Zibidi, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Moon Wallet, Zap Wallet. Também estou. Qualquer Wallet Lightning Network. Tá? Você vai colocar, você vai abrir a sua wallet, vai clicar no botão Scan, e vai ficar pronto para dar a pistolada. Também estou aqui. Assim que aparecer o QR Code na sua tela, você vai dar uma pistolada na tela. Cuidado com a pistolada, mas você vai dar uma pistolada. For o mais rápido na pistolada, leva o prêmio. Acho que fui eu. E a gente vai ver isso acontecer aqui ao vivo. Segunda dica, então, ó. Quem mais está aí?
Tô ganhando tempo. Tô falando, abre o app. Abre o app da Lightning Network. Pode ser Blue Wallet, Zibd, né? ZBD.gg, se tiver na dúvida aí. A Zibd. Abre e já aperta o scan. Já fica pronto pra ler, porque não dá tempo, galera. É rápida. Segunda dica. Segunda dica. Dá um refresh aí na live. Porque é óbvio, né? Você quer ver o QR Code mais rápido que os outros. Então deixa os atrasados pra depois, mas já dá um refresh na live aí, pra dar aquela sincada. A net da Xuxa aqui não deixa chorando, né? Alto. Então assim, assim que aparecer o QR Code na sua tela, se prepare pra dar uma pistolada. Se vai dar certo, eu não sei. Não sei. Não sei, tá? Não sei. Espero que dê. Espero que dê. Espero que dê. Então, vamos fazer o seguinte. Já enrolei pra caceta aqui. Enrolei um monte. Vamos lá, porque rufem os tambores. Então, que rufem os tambores. E assim eu vou para a tela. Prontos para... Puta, cara, errei. Foi mal. Que rufa os tambores de novo. Eu tô no browser errado. Agora vai pro browser certo. Tá aí. QR Code na tela. Que o mais rápido vença. Que o mais rápido vença. Espero que vocês consigam pistolar. E já foi. Já pegaram. Já foi. Levaram o prêmio aí, ó. Já levaram. Parabéns ao feliz ganhador aí dos Satoshizinhos do episódio 164. Né? O zoom do celular falhou, tava pequeno, né? Tá, então amanhã eu coloco o QR Code grandão. Amanhã eu salvo o QR Code grandão, então. Tá, amanhã eu faço de novo. Foi o Jumpier mesmo? Parabéns, Jumpier. Amanhã eu coloco o QR Code grandão na tela. Amanhã eu salvo ele, eu faço ele... Colocou em tela cheia. Olha lá! Olha, os caras são ligeiros. Jumpier colocou em tela cheia. Olha lá. Colocou em tela cheia. Aumentou aí o QR Code. Socializa, Jumpier. Tá fazendo sorteio de evento, joga a mochila e deixa o pessoal lutar. É mais ou menos isso, Bruno Melo. Eu faço isso todos os dias aqui. Tem sorteio de Bitcoin diários aqui, né? Hoje eu fiz um pouquinho diferente. Coloquei o QR Code direto da página, mas normalmente eu pego um QR Code maior, preparo ele com antecedência e coloco um outro QR Code na tela. Amanhã eu faço com o QR Code grandão, né? Esse já foi, não adianta, não adianta botar aí contagem regressiva, já foi. Galera, não se esqueçam, quem tem sub, quem está inscrito no nosso canal aqui, não deixe de pegar o ticket para o sorteio da Ledger Nano X, uma das melhores hardware wallets do planeta. No BR você vai achar ela aí por R$1.500, R$1.500, tá? R$1.500. E é de graça para quem tá inscrito, é de graça, é só entrar e pegar um ticket, tá? Não deixem de pegar os seus tickets. Ficará aberto durante toda a semana. Eu falaria que vou encher o saco toda semana. Vejam só vocês. Vale a pena comprar o S? Vale muito, Tuco. Vale muito. A Ledger Nano S é uma baita de uma hardware wallet também. É uma baita de uma hardware wallet. Então, ó. Temos 85 participantes. Até o momento. Lembrem-se que foram... Manda para a minha carteira que eu converto em Bitcoin para você. É, os caras, não entra nessa do chat não, hein, o chat alastra. Foram 300 inscrições para desbloquear o sorteio. Temos 85 entrantes até o momento. Run. Né? Não,
não se inscreva. Veja só, tem uma galera que tá vacilando. Tem uma galera que tá vacilando. Pega o seu ticket. Se você tá inscrito, pega o seu ticket de graça. Se você ganhou a inscrição, pega o seu ticket Bitcoin. De graça. O que é isso? Tá? Criptomoeda. É criptomoeda. Então é isso, galera. Agradeço aí. Agradeço a paciência de todos. Peço desculpas novamente. Meu computador simplesmente morreu. Deu tela azul. Não, nunca tinha dado tela azul no meio da live. Nunca tinha dado. Caiu duas vezes por causa da Twitch. E uma tela azul. Tá, na média ainda tá aceitável, né? Mas então é isso, galera. Agradeço a participação de todos. Agradeço as mensagens. Deixem para eu ganhar. É, ó. Quanto menos pessoas pegar ticket, melhor pra quem já tá, né? E Lunes, posso pedir um raid no canal de gameplay de Don't Starve? Manda o link pra mim aí, e Lunes. Vamos. Vamos ver como que tá o canal lá. De repente é Not Safe for Work. Eu não vou dar raid no Not Safe for Work, né? Aí. Quem ganhar a raid? Deixa eu, vamos ver, pera aí. Cadê? Miss Sparrow. Criptomoeda. Ah, tá lá jogando, Bitcoin. Né, Miss Sparrow? Vamos. Que é isso? Criptomoeda. Ó, é esse aqui. Deve ser esse aqui, né? Pera aí que... Olha lá, peraí. Vamos colocar na tela? É, também achei isso. Esse aqui, né? Eu não sei se tá com vento, com calor ou com os dois. Deixa eu ver aqui, ó. Eles estão jogando ali, ó. Vamos fazer uma surpresa? Eu acho legal. Eu acho bacana. Vamos fazer uma surpresa? Tá, então, ó. Galera. Deixa eu carregar aqui só. Ela mesma aqui. Acho que dá tempo de ir pra outra ainda. Ela tá preparando o raid aqui. Tá, deixa eu só. Eu não tô quente o suficiente, mas eu vou. Já vai passar pra lá. Galera, então, ó. Eu super agradeço a presença de todos. As subs, as mensagens, a participação, a sua audiência, tá? Galera que vai lá pro canal da Misa Sparrow, tá? Vamos ser polido com ela, dá um follow, dá aquela fortalecida, deixa seu follow, manda uma mensagem bacana, ela não tá esperando, né? Lembrem-se, ó, se cuidem. Bora comprar um PC melhor? Nossa, eu já derreti um, Emílio, fazendo live. Já derreti um, aí eu comprei esse. Mas é pau do Windows, não é do PC não que esse tá sussa, tá? Se cuidem, lembrem-se que estamos numa pandemia, tá? Juízo com seus investimentos, galera. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Amo vocês. Obrigado por toda a força, tá? Vambora? Vambora, tá? Manda um abraço lá pra Miss Sparrow por mim. Tamo chegando, Misa. Já tamo indo. Criptomoeda. Galera. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Muito obrigado pela raid, sejam todos muito bem-vindos. Tudo bem com vocês? Ô louco, quanta gente! Oi, Emílio, Thiago, BTT, Petri, Harry Kane. Bem-vindos. Pela raid. Balotim, bom dia pra vocês, bom dia a todos. Bruno, bom dia. Jumper, obrigada pelo follow. Emizinha, Rod, obrigado. Bom dia pra vocês. Ih, peraí, deixa eu ver os follows. Vixe, quanto follow. Espera tocar tudo, a gente agradece. Tá. Como a gente vai saber dos follows? Eu sei. Tá. Você vai me ajudando, tá? Gente, a gente vai esperar tocar todos os follows, a gente vai agradecer um por um, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos.